E aí galera, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando o double flip. Então, posicionamento do pé é assim, ó. Eu deixo o pé da frente menos cheio no shape, mais para metade aqui, bem antes dos parafusos na frente. E o pé de trás, eu não deixo ele cheio também, eu deixo só a ponta dele para o pop pegar mais rápido e girar mais rápido também. Então, e agora, na hora de concluir a manobra, como você vai bater ela, vai deixar bem forte. Mais forte que um flip, bem mais forte, para ele completar o giro do double. Você deixa a perna esticada e a de trás encolhida, para o giro girar bem fácil, mais fácil, embaixo de você, você concluir nas quatro. Então, como essa é uma manobra mais difícil, exige muito treino e muita paciência na hora de acertar ela. No vídeo que eu ensinei o flip, você dá uma aprimorada nele, deixa ele colado no ar, a partir desse momento você já começa a treinar o double. Deixa o pé de trás um pouco para trás e chuta mais forte. Ela é uma manobra muito boa para você dar em gap, em game principalmente, mas exige muito cuidado também porque cai muito de edge. Quando você vai colocar ela no gap, é bem perigoso quebrar o shape, porque costuma cair com o pé no nose também. Então é isso, é paciência, prática, persistir, uma hora sai. Galera, então foi essas dicas aí que eu tinha pra dar. Lembrando que eu uso um shape mais fino pra facilitar nas manobras de giro, mais técnica. Então esse foi o vídeo. Se tiver gostado, deixa o like aí no canal, se inscreve. Se tiver alguma crítica, deixa no comentário. Eu posso estar respondendo, ajudando a galera. Então se tiver alguma sugestão também, deixa nos comentários. É isso aí. Até o próximo vídeo. Então, dê um like aí no vídeo, se inscreva e é nóis. Tamo junto. Então galera, esse então foi o vídeo de hoje, lembrando que também varia muita pessoa, eu costumo usar um shape mais fino, manobra mais técnica, de flip, de giro. Foi só uma dica, se tiver alguma crítica, deixa aí nos comentários. E então é isso, o vídeo de hoje, se você gostou do canal, se inscreva, deixa o like também, compartilha, ajuda na divulgação. E é isso aí, mano. Qualquer sugestão.